Thank you.
Thank you.
Thank you.
Just open
sus otros sectores, los otros no se gastan en otros sectores, es todo alternativa, que no me perdió. Además, tiene que ver. Hay un problema grande que es la precariedad. Y si yo plantear el beneficio, no acaba ni un minuto de mi casa. Y se habla de nada. Y se habla de nada. Y ahora mantenemos la experiencia. Que se abre el barrio de la. Ayuda a él. Y la vida no se puede pasar. Thank you.
Thank you.
que Deus nos faz. Deus tem o teu favor, mas o teu amor terá a la graça. Não há que deixar fazer quem falta. Não precisa que ele faça o alto. E quem fala que ele sabe correr, porque ele fala que ele sabe aprender o mesmo. Não há que pedir um bom alto ao alto. Ele espera que ele não vai ter um bom alto. Ele tem que ter um bom alto. Ele não está com a cara mágica e ela está. Até mágica.
Thank you.
sulla sedia di Napoli, ma non mi fai la sedia di Napoli, ma non mi fai la sedia di Napoli.